Hoje é a última sexta-feira antes do Natal. E sexta é dia do quê? Dicas da doutora Kátia. E a minha dica de hoje é como eliminar a sensibilidade da glande. Queridos, a ejaculação precoce é um mal que assombra grande parte dos homens. E um dos motivos que eles alegam é a sensibilidade excessiva da glande. Assim, hoje eu vou te presentear com um exercício incrível para ajudar a eliminação dessa super sensibilidade. Anota aí. Glande sensível. Para aqueles homens que têm muita sensibilidade na glande, faça o seguinte exercício. Escolha uma toalha de rosto bem macia e durante o banho, com a toalha molhada, faça movimentos circulares na glande, assim. Por cerca de 3 minutos, faça isso diariamente. Isso vai diminuir em muito o excesso de sensibilidade e vai deixá-lo mais tranquilo na hora H. Gostou? Se você gostou dessa dica e acha que ela te trouxe algum valor, pega o seu dedinho e dá um like aqui agora, porque isso é muito importante para mim. Aproveita e se inscreve agora no meu canal. E não esquece de acionar o sininho aqui em cima. Ah, compartilhe esse vídeo com aquele amigo que você sabe que precisa conhecer esse conteúdo. Aliás, em meus conteúdos eu procuro sempre trocar o seu coração e a sua emoção. Eu sou Kátia Aragão e vou tocar você.